É cultura e eu admiro muito elas como artistas. Parabéns, faz um trabalho muito, muito incrível. Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Xabalacha Zero Vídeo. Então vamos aqui para mais um vídeo de react. Então roda a vinheta. Antes de começar o vídeo, por favor, inscreva-se no canal. Isso ajuda muito, muito, muito. De verdade, de coraçãozinho, por favor, coraçãozinho, coraçãozinho. E a música que queremos reagir é a canção Que ganharam Cegadora das Tanchugueiras, as o voto nossas popular, mas infelizmente não queridas acabou indo pro que festival. participaram do Benidorm neste ano. E interessados e prontos para reagir à nova clipe delas? Estou pronto. Também estou. Então vamos lá. 3, 2, 1, foi. Mistério. Sim. Já entregando nesse instrumental e gogó, né? É, Tanchugueiras, bem Tanchugueiras mesmo. Bem a vibe delas. Estranhazana diferente. Estranhazana diferente. Ó, a redundância da pessoa aqui. A identidade delas, né? Elas entregam muito nessa identidade delas. Elas carregam. Letra forte, com significado específico. Sim. Elas acho que elas nas letras. Entregando ali numa composição bem poderosa. Para lembrar mais de terra ainda. Sim. E o vídeo, tipo, por mais que seja assim, eu acho que está bem feito. Não, está bem feito Sim. Está muito bem feito, por acaso. Indo às opiniões, Marcelo? Eu gostei, é assim, eu já tinha gostado de Terra no Benidorm Fest, no Benidorm Fest. Eu tinha gostado muito de Terra. Se bem que eu acho que elas são. Quando eu ouvi Terra, pronto, sei que é o tema, mas quando eu ouvi Terra, quando eu vi em estúdio não atraiu tanto. Então eu acho que elas são artistas que ao vivo destacam-se mais pelo carisma, pela garra estou todo engasgado. Interpreta o tema e acho que aqui é igual, elas têm muita garra. A letra, não sou. Pronto, não. Não sei a galego, mas como o galego tem umas semelhanças muito ao português, nós conseguimos ainda perceber o que elas estão a dizer. Esta é uma letra que, do pouco que percebi, acho que tem muito significado e traz cultura, traz algo que é muito ligado à Galiza. E assim, haver um grupo destes no Benidorm Fest, eu acho que elas foram assim, pelo júri, foram muito maltratadas. Muitíssimo mal Por isso, Sim. ainda bem que o Televoto as reconheceu e o público as reconhece porque elas são muito talentosas. E esta canção prova isso. Cláudia, a tua opinião? É, o Marcelo falou tudo. Elas, assim, elas são ótimas compositoras e essa letra só prova isso. O instrumental é aquele instrumental que você escuta e já lembra, é as Tanchugueiras, é a identidade delas. Gogó tá ali. Eu gostei bastante do conceito em geral, o clipe muito bem produzido. É cultura e eu admiro muito elas como artistas. Parabéns, faz um trabalho muito, muito incrível.
Concordo tudo com o que vocês disseram. Tanchogueiras sendo Tanchogueiras mesmo, porque é uma música que tem a cara delas. A letra é bem o estilo delas. O instrumental é bem do estilo delas. Essa coisa mais étnica e moderna também ao mesmo tempo. O galego, algo que é, não é muito comum de ouvir. Então é sempre bom ouvir alguns artistas e é foi uma das minhas melhores surpresas para mim das Tanchogueiras. Eu fico feliz de ter conhecido elas pelo The Mini Dorm Festival. Sim. E essa música é tão boa quanto Terra. É que eu tenho mais um pouco mais de carinho por Terra por ter ouvido mais, mas acho que se eu ouvir mais Segadoras mais vezes, capaz de eu gostar tanto quanto Terra. E achei sensacional. Parabéns, Tanchogueiras, mais uma vez. Passando agora as notas. Tua nota, Marcelo? Eu vou dar um 9. Clau? Eu vou dar um 9,5. Eu vou dar um 9. E qual é a nota que vocês dão para as Segadoras das Tanchogueiras? Comentem aqui embaixo. Também não deixe de dar um joinha nos nossos vídeos. Inscreva-se no nosso canal. Compartilhe nossos vídeos, clique no sininho para não perder as notificações. Temos aqui no canal mais outros vídeos de reacts, mais reacts estão por vir, então não percam, se inscrevam, por favor. E até a próxima, tchau, tchau!